Fala, Marcelino, cê não agarrou, é hora de levar pra fora. Atrevido, atrevido, atrevido do Osmar do São José. Atrevido! Atenção, assistência médica. Atenção, alô, salva-vidas. E a gente pode aplaudir o salva-vidas. Uma salva de palmas, isná do céu. Chega a galera por lá. Atenção, salva-vidas. É, agora mesmo. O pessoal chegou ali, vamos ver o replay, ó. Olha por que a gente reza no rodeio. A altura que esse touro subiu. O erro dele foi tentar não desistir. A bravura dele. Agora, olha o salva-vida. Olha o tanto que esses meninos são abençoados por Deus. Ó. Ele chega e fica em cima. Ó. O touro não ia, tomando a pancada. Ó. Uma salva de palmas muito grande a esses meninos. Esse é o Top Team Cristal. No Brasil, não tem.